O pau vai comer solto aqui agora e, moçada, todo mundo pra trás. É, o pau vai comer solto aqui, o cacete vai comer aqui. Vamos levantar o pau dessa merda aqui hoje. Pode adotar? Só se tu tiver vindo de um ninho. Mataram o bot pra mim. Estão te engordando pra comer depois. Passou dois UTA aqui, velho. Ah, vou matar. Ou será que não? Pô, você acha que eu ganho? O quê? Eu tô... Tô Rex Sub. Tem dois ultas aqui. Rex Sub como? Qual o tamanho do Rex Sub? Qual a porcentagem? Fala pra mim que eu digo. 85. Quê? 85. Não, não ganha. Foi do Tafu, não ganha. Ui, tomei mais uma, tela 4, mas já deu umas 8 mordidas nele já. Tá com quanto sangramento? Zero, ele não dá sangramento não. Tu tá brigando com o quê? Um trike juve. Ah. Os dois comigo, mano. Os dois é X-Full, mano. Eles estão cuidando de mim. Ele deitou, Tó? Não, ele tá em pé, mas se ele deitar ele morre. Deve estar tela 4 já ele. Dois Rex adultos aqui cuidando de mim, mano. Eles estão cuidando de ti ainda, te engordando? E morreu. Faleceu.
mataram o bot que foi. Ih, galera, matei o trike. Sério, pô? Matei. Enquanto isso, o V ali ia me matando.